Ubatuba, São Paulo. Uma casa mantida pela Associação Espírita Sementes da Boa Nova. E a partir de agora iniciaremos as transmissões ao vivo de nossas palestras, que ocorrem todas as terças e sextas-feiras às 20 horas. Desejamos a todos uma ótima palestra. Boa noite a todos, sejam bem-vindos. Estamos no Centro Espírita Joana de Ângeles, entidade mantida pela Associação Espírita Sementes da Boa Nova, em Ubatuba, São Paulo. Temos palestras às terças e às sextas-feiras, às 20 horas, transmitidas ao vivo pela rádio web, que poderão ser acompanhadas no seguinte endereço: www.sementesdaboanova.org. Nesses mesmos dias, durante as palestras, ocorre a evangelização infantil, que atende as crianças de 4 a 13 anos. Então, a gente convida quem tem crianças para vir participar, né, todas as terças e sextas. Também temos atendimento fraternos às terças e sextas, das 18 às 20 horas. Aos interessados, temos uma livraria e uma biblioteca com empréstimos de livros aqui ao lado na recepção, que funciona todos os dias, das 18 às 20 horas. Temos também cursos referentes à doutrina espírita, que pode entrar em qualquer momento do ano, em qualquer momento do curso, e é aberto a todos. Às segundas-feiras, às 19h30, às 21h, o Livro dos Médiuns. Às terças-feiras, das 18h30, às 19h45, a Gênese. Às quartas-feiras, das 18h30, às 19h45, o Livro dos Espíritos e o Evangelho segundo o Espiritismo. Temos também nossas obras assistenciais, que abrangem o preparo da sopa aos sábados, a partir das 3 horas, das 15 horas, e a distribuição aos moradores de rua às 19 horas. Então, quem quiser participar da confecção dessa sopa às 15 horas, é só chegar e pode participar no auxílio dessa confecção. E também na entrega, se quiser participar, às 19 horas, sai a turma para entregar aos moradores de rua. Temos também a entrega de cestas básicas às pessoas carentes da região. Por isso, aceitamos doações de alimentos para compor as cestas e voluntários para ajudar no preparo da sopa, como eu já disse. Recados especiais. Aos sábados, nós temos o encontro da mocidade com adolescentes a partir de 14 anos e também um grupo de psicografia, da qual lerei uma psicografia que foi recebida aqui. Chama-se Sintonia. Os vínculos de ligação são como uma tênue luz que se desfaz ao toque sutil da mais singela matéria. Assim funcionam nossas mentes que, como sintonizadores de frequência, se ajustam a todos os matizes espirituais conforme nossas atitudes. Cada um é responsável por aquilo que pensa, faz e fala. A matéria sutil se forma como molde sensível a se reverter em ação ou ato no mundo corporal. Por isso, cada um possui o livre-arbítrio que se traduz na frase do mestre, a cada um segundo suas obras. Todos devemos nos sintonizar com os elementos superiores que justificam a essência divina, representado no amor, a afeição máxima a qual devemos perseguir. A exemplo daquilo que ouvimos de bom, devemos transmitir na mesma similitude, assumindo assim o papel do verdadeiro mensageiro do amor. Que a paz do Mestre Jesus ampare ao trabalhador de boa vontade. Hoje nós vamos ter aqui o palestrante, a Márcia Fonseca, com a palestra O Poder da Palavra. Ela é da Casa de Estudos Espíritas Novo Alvorecer de São Sebastião. Então agora a gente vai... Nós vamos estar realizando o nosso momento de prece, onde nós vamos fazer a nossa abertura. Então, vamos fechando os nossos olhos, acalmando as nossas mentes, os nossos corações, sentindo toda a vibração deste lugar, onde foi preparado desde as primeiras horas da manhã para nos recebermos, para que possamos aqui assimilar todo o bem que desce do alto. Vamos agora acalmando nossas mentes, abrindo os nossos corações, para que possamos assimilar todos os conhecimentos que hoje vão ser derramados,
para que possamos abrir as nossas mentes, assimilar e, acima de tudo, colocar em prática no nosso dia a dia. Vamos pedir aos nossos mentores espirituais que aqui estão, aos nossos guias espirituais, que possam nos auxiliar neste dia, para que juntos possamos, cada vez mais, renovar nossas atitudes, nossas ações. E vamos também pedindo que possa intuir, que possa envolver a nossa palestrante, que ela possa transmitir da melhor forma possível todo o ensinamento que aqui, ora, vamos ouvir. E assim vamos iniciar com a oração que o Mestre nos deixou. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. E não deixei-nos cair em tentação, e livra-nos de todo o mal. Que assim seja, graças a Deus. Vamos agora com a palestrante Vera Fonseca. Seja bem-vinda. Márcia. Márcia, desculpa. Aqui, ó. Prontinho. Boa noite a todos. Fico muito feliz em estar aqui com vocês. O tema eu considero maravilhoso, o poder da palavra. Já iniciamos aqui, em alguns minutos, e já utilizando tantas palavras, principalmente uma das melhores, das que mais nos atinge o coração, que é a grande oração do Pai Nosso. Então, isso é palavra também. Bom, existe um experimento de uma pessoa chamada Masaru Emoto. Uns até achavam que ele era um experimento científico, mas há grandes controvérsias, e a maioria diz que não. Mas é muito interessante, é uma coisa bacana, que vale a pena até pesquisar na internet. Uma vez essa pessoa colocou 3 copos com água e com arroz. E aí ele passou um mês, todo dia ele passava na frente daqueles copos. Diante de um dos copos, ele falava palavras boas, gentis, agradecia, coisas boas e alegres. No segundo copo, ele falava coisas ruins, pesadas, só coisa feia para aquele copo. E no terceiro copo, ele ignorava, não dizia absolutamente nada para o terceiro copo. Ao final de um mês, ele foi lá olhar o que estava acontecendo, né? O primeiro copo, que ele falava as palavras boas, estava uma água lá fermentando, bonitinha, dando bolinhas, mas coisinhas bonitinhas, coisas assim bacanas. Estava um copo demonstrando, tinha uma energia boa naquele copo. O segundo copo, que ele passou o tempo todo falando palavras ruins, preto, uma água preta, completamente escura, turva, uma coisa feia de se ver. E o terceiro copo, que ele simplesmente ignorou, também estava lá aquele mofo. Sabe quando a gente esquece mesmo uma plantinha, alguma coisa em casa, fica aquele mofo verde, esbranquiçado? Também não deu certo. Então, isso é muito importante se a gente pensar que o nosso corpo, ele é constituído, pelo menos, aí, de 65% de água. Então, imaginem, por exemplo, pais que criam seus filhos falando sempre palavras boas, incentivando, dizendo coisas boas para aquela criança, aquela energia que não está entrando dentro daquela pessoa. Os amigos, a família, todos que recebem palavras boas, imagina como é que o nosso corpo não fica, né, ao longo do tempo. Pessoas que, infelizmente, são sempre agredidas, recebem palavras que você não vai dar certo, você é feio, você é isso, você é aquilo. Imagina como é que, depois de um certo tempo de tanto ouvir aquilo, como é que aquelas pessoas não ficam, né? E, por outro lado, também, tentem imaginar as pessoas que são completamente, coitados, ignorados, também estão lá, né, com o corpo, digamos assim, nem totalmente preto, mas também nada muito bom, muito especial. Então, é sempre muito importante a gente pensar nisso, no poder da palavra. E eu mudei tudo e vou começar pelo final, porque tem uma historinha. Adoro contar história. Um homem, ele botou uma placa na rua, dizendo: eu sou
próspero, eu sou feliz, eu sou bonito, eu tenho uma vida maravilhosa. E ele era um mendigo. E aí, a minha vida é uma delícia, tudo meu é maravilhoso. Não sei o que lá. As pessoas passavam por ele na rua, viam que ele era um mendigo, diziam assim, nossa, ou é maluco, ou não sei. Né? Aí, alguns ignoravam, uns ainda ficavam com pena e ali jogavam uma moedinha. Só que, um belo dia, um empresário passou e viu aquilo. Falou, gostei, você é criativo. Vou te convidar para participar de uma campanha de marketing na minha empresa. Você topa? Bom, claro, óbvio que ele topou, né? Aí, baninho de... Banho mesmo, né? E aí, um baninho de uma roupinha bonitinha, foi ele para a empresa. A pesquisa foi um sucesso, a campanha foi um sucesso, e ele prosperou. E ele prosperou tanto, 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 que ele se tornou um dos sócios majoritários daquela empresa. E aí, um homem super conceituado na cidade, até que uma jornalista veio entrevistá-lo. Mas e aí? Quem é você? Que sucesso todo é esse? O que, que acontece? E ele simplesmente contou para as pessoas todas. Pois é, eu tinha uma placa dizendo, eu sou um pobre coitado, um infeliz, um zé ninguém, e não sei que lá, e nada acontecia realmente na minha vida. Ficava exatamente daquele jeito. Até que um dia eu resolvi mudar, porque eu tive acesso a um livro que falava sobre o poder das palavras. E aí eu mudei o meu cartaz, e por conta daquele cartaz, eu conheci o meu sócio, um empresário, e tudo mudou na minha vida, e eu me tornei essa pessoa que eu sou hoje. Então ele diz, a partir desse dia, tudo começou a mudar. A vida me trouxe a pessoa certa para tudo que eu precisava, até que sou hoje quem eu sou. Tive apenas que entender o poder das palavras. O universo sempre apoiará tudo o que dissermos, escrevermos ou pensarmos a nosso respeito. E isso acabará se manifestando em nossa vida como realidade. Enquanto afirmarmos que tudo vai mal, que a nossa aparência é horrível, que está tudo ruim, tudo vai ficar ruim. Quando a gente muda e começa a falar que tudo vai bem, tudo isso se materializa na nossa vida, porque a gente passa a fazer disso uma crença. Aí a jornalista olhou para ele e falou assim, mas vem cá, o senhor está querendo dizer que algumas palavras escritas num sim, uma simples placa, modificaram totalmente a sua vida? E ele, cheio de bom humor, disse, claro que não, minha ingênua amiga. Primeiro, eu tive que acreditar nelas. Então, claro que a palavra tem um poder imenso. Mas se a gente não acreditar nas próprias palavras que a gente está falando, a gente vai estar meio que tipo remando contra, né? Então, é muito importante que a gente use todas as palavras, mas que principalmente que a gente acredite nelas. Vamos lá. Ter congruência com o que se fala é muito importante. Nós temos... O nosso corpo, ele reflete o que falamos. Não falamos que está tudo mal sorrindo. Não falamos dando uma notícia boa, maravilhosa, com uma cara triste. Então, a palavra, ela também está muito refletida na nossa imagem, no nosso corpo, em como que a gente... A congruência é combinar. Tem que combinar o que a gente fala com o que a gente está demonstrando, com o nosso sorriso, com a nossa expressão fisionômica, com tudo isso. Pela linguagem, o homem ajuda-se ou, e eu não sabia que existia muito essa palavra, não, desajuda, mas existe, ou se desajuda. Ainda que nosso íntimo esteja nevoado, esteja lá sombrio de problemas, cheios de problemas no nosso íntimo, não é aconselhável que a nossa palavra se faça turva ou desequilibrada para os outros. Cada qual tem a sua dor, os seus problemas, principalmente as dores da alma. Mas não é justo aumentar as aflições, aqui está errado, dois,
nossos vizinhos, com suas lamentações sem fim. Pela nossa expressão verbalista, quando ela é menos enobrecida, menos nobre, quando ela é feia, repelimos a bênção do amor que nos encheria do contentamento de viver. Ou seja, quando a gente, pela linguagem, a gente consegue não passar a nossa dor para os outros, a gente vai conseguir, com isso, abrir caminho para receber toda a bênção do amor das pessoas. E isso realmente forma como se fosse assim um canal. Isso é muito importante. A palavra é canal do eu. É diretamente o que eu estou falando, sai de mim, sai de cada um de nós. Tá? Pela válvula da língua, nossas paixões explodem ou nossos rancores são colocados para fora. Cada vez que arrojamos para fora de nós o vocabulário que nos é próprio, emitimos forças que destroem ou edificam, que ferem ou balsamizam. Então, com certeza, nós vamos... Tudo que a gente fala, que a gente está pensando e falando, a gente vai estar ou fortalecendo, ou a gente vai estar colocando coisas boas, vamos estar fazendo o bem ou vamos estar fazendo o mal. E o que é mais bacana, elas podem simplesmente edificar ou podem ferir. Então, a gente tem que ficar muito esperto, tomando cuidado com o que a gente vai falar. Linguagem se constitui de três elementos essenciais. O que são isso? A expressão, pode ser expressão corporal, pode ser expressão fisionômica, a maneira, a postura que a pessoa fala e, com certeza, a nossa voz, o tom da nossa voz. Se não acharmos a frase... Se não aclararmos a frase, se não apuramos o modo e se não educamos a nossa voz, de acordo com as situações, somos suscetíveis de perder as nossas melhores oportunidades de melhoria, de entendimento e de elevação. Então, é muito importante a gente estar preocupado também com isso. Como é que a gente está sendo a nossa expressão? Como é que está sendo o nosso tom de voz? Eu dei aula, eu trabalho com casamentos, eu estou sempre precisando falar para 100 e poucas, 200 pessoas. Acabei tendo o vício de ter um tom de voz mais alto. Mas nem em todos os ambientes eu posso falar com aquele tom de voz muito alto. E ainda por cima... Nasci carioca, então eu tenho ginga, eu sorrio, eu gesticulo, mas nem em todos os lugares eu posso deixar meu lado aqui carioca fluir solto e ficar aqui, entendeu? Rebolando, sambando, porque não vai dar certo. Então, a gente tem que realmente policiar todo o nosso jeito de ser. Paulo de Tarso diz... nem linguagem doce demais, nem amarga em excesso, nem branda em demasia, afugentando a confiança. Vocês já ouviram aquelas pessoas que são brandos demais, que falam doce demais, meigo demais? Tem até adultos com vozes extremamente infantilizadas. Elas não vão, dependendo então do que for, elas não vão passar a confiança que elas precisam passar. Então, a voz não pode também, eu quero ser meiga, então a minha voz daqui por diante vai ser plé, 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 plé. Não vai dar certo, né? Mas também, nem áspera ou forte demais, contundente demais, quebrando a simpatia. Já imaginou se todo mundo falasse, eu penso assim mesmo. Dá quase uma sensação de dizer assim, nossa, eu não vou nem discordar, porque se ela já diz que ela pensa assim, com essa autoridade, com essa quase uma agressividade, eu não vou nunca discordar dessa mulher, porque não vai dar certo. Né? Então, a gente tem que ter o equilíbrio na forma com que a gente vai falar. Mas, sim, a linguagem sã e irrepreensível, para que o adversário se envergonhe, não tendo nem nada a dizer. Então, as pessoas vão dizer, não, eu não tenho que falar mal daquela pessoa. Ela sabe se comunicar, ela sabe dizer, ela pode estar me elogiando de uma forma dura, olha o oposto, de uma forma dura, mas ela está me elogiando. Ela pode estar me criticando de uma forma branda e nem por isso eu vou dizer,
está me criticando, mas um pai, imagine um pai, uma mãe, ele não precisa, para dar um puxão de orelha no filho, berrar, ser grosso, Deus me livre, falar um palavrão. Ele não precisa ser isso. Ele consegue, com certeza, com o tom da voz certo, com a postura certa, ele precisa pegar essa criança, sacudir a criança. Ele consegue, através da palavra, do poder da palavra, ir aos poucos educando, corrigindo, explicando o que está bom, o que não está. Então, sempre com o poder da palavra. Tem uma música. Acho que uma das formas mais bacanas da gente utilizar a palavra é música. Muitas pessoas gostam de música de manhã, de tarde, de noite, sempre que possível estão música, estão até cantando no banheiro. Música faz muito bem para a alma, música agrada a Deus, música faz muito bem. E só que eu não vou nem arriscar de tentar cantar aqui para vocês, porque quando eu fui aprender violão, meu professor dizia para mim, por favor, só toca, não canta. Entendeu? Então, eu não vou me atrever, mas essa musiquinha aqui, ela é muito tão beabá e tão bonitinha. Então, olha como é que a palavra não precisa ser grande coisa. Pequenas palavras. Essa é a música da Aline Barros. Sei que a vida aqui traz muitas tristezas. Quantos planos são apenas ilusões. Mas há como achar rumo e direção. Quando a palavra de Deus penetrar em seu coração, a harmonia e o amor serão parte do teu viver. Então, acorda para a vida nova, que Ele quer te dar amor. Então, é bom ler coisas assim, pesquisar na internet. Está triste, está com algum problema? Hoje a gente tem a facilidade para a maioria da internet. Vai lá procurar uma palavra. Às vezes você não tem naquele momento uma pessoa para te dar uma palavra amiga, mas vai procurar uma musiquinha que tenha uma letra bonita, que toque seu coração, que isso também é o poder da palavra. Agora, a Bíblia. A Bíblia simplesmente é o quê? A palavra de Deus. A Bíblia é a palavra de Deus semeada no meio do povo que cresceu e nos transformou, ensinando-nos a viver num mundo novo. Deus é bom, nos ensina a viver, nos revela o caminho a seguir. Sua presença iremos sentir sempre, né? Graças a Deus. Somos povo, o povo de Deus, e formamos o reino de irmãos. E a palavra de Jesus guia e alimenta a nossa união. Em termos de palavra, aí realmente ninguém vai bater Deus e Jesus. Aí realmente a gente está no topo do topo e realmente foram... quando a gente segue as palavras de Deus e de Jesus, a gente só tende a acertar, a pelo menos melhorar, a seguir o bom caminho. Então, realmente, é muito importante. Temos na história da humanidade grandes exemplos de pessoas que fizeram bom uso das palavras, trazendo ensinamentos e conhecimentos, como Sócrates, na Grécia Antiga, Buda, na Índia, São Francisco de Assis, meu santo. Olha, como eu gosto, só porque ele gostar de ser considerado o santo que gosta dos animais, já, para mim, já é tudo, adoro. Na Itália, da Idade Média. E, por fim, claro, Jesus, que nada deixou escrito. Suas palavras nos foram trazidas através dos apóstolos e são as nossas diretrizes nos dias atuais. Vocês repararam, pensaram que Jesus nunca, jamais escreveu. Tudo durante todos aqueles 33 anos, ele usou falando. Todo o poder, tudo que ele nos deixou foi falando, foram as suas palavras. Depois é que os apóstolos começaram a escrever tudo e que geraram todos os grandes livros importantes para a humanidade. Mas Jesus, ele não escreveu, ele falou. Isso é que é ter poder de palavra para que, depois de tantos anos, a gente continue querendo fazer de tudo para seguir aquelas palavras que ele falou.
Então, realmente, em termos de poder de palavra, não existe absolutamente nada melhor que isso. E aí a gente agora vai mudar um pouquinho, vamos pensar na ordem, como é que as coisas acontecem. A gente tem pensamento, palavra e ação. A origem, na verdade, de quase tudo que a gente fala vem do pensamento. Mesmo aqueles que abrem a boca para só dizer besteira, abobrinha, eu garanto que aquela abobrinha foi plantada no pensamento dele. Entendeu? Ele, de qualquer forma, ele pensou. Então, a origem de tudo é o pensamento. E aí é que vem o grande problema de todos nós. Garanto que não sou a única aqui que vai dizer: meu Deus, como é difícil controlar meus pensamentos. E aí é que é o grande problema, gente, da palavra. São os nossos pensamentos. Porque nós, encarnados neste planeta, a nossa tendência é que os pensamentos ainda fogem, ainda vão para coisas negativas, para coisas ruins. A gente ainda tem uma tendência de não ter o pensamento bom. A gente se pega o dia inteiro, sabe, tendo que ir lá para tudo. Nossa, não posso, não acredito que eu estou pensando nisso. E muda. E tem horas que nem adianta, tem hora que tem que parar mesmo. Para, só rezando. Agora, espera lá, deixa eu rezar aqui 1 minuto, 2 minutos, porque esse pensamento ruim não sai da minha cabeça. Então, o pensamento, que é o que vai gerar as palavras, para nós aqui encarnados, ainda é realmente o nosso grande problema. E Jesus, só para poder acordar quem está dormindo, porque vocês vão rir com essa frase que eu botei agora, Jesus nos alerta sobre os pensamentos ao falar que existe adultério por pensamento. Então, controlem os pensamentos. Tá? Não foi, ó, Jesus que alertou isso, hein? Não sou eu não, viu? Então, realmente, pensamento é aquilo, né? E o pensamento atrai outros espíritos encarnados e, o que é, às vezes, pior para a gente, os desencarnados, porque a gente vai criar uma sintonia por conta do que a gente está pensando, do que a gente está falando. Então, aí é porque, ou bem ou mal, o encarnado, você está falando, pensando, você sabe quem está ali do teu lado, se a pessoa está te criticando, está te elogiando, se está te fazendo bem ou mal, você está vendo. Mas, quando a gente está pensando, a gente não consegue ver, a não ser alguns médiuns que conseguem realmente ter aí esse poder de ver alguma coisa, né? Mas a gente não sabe quem está do nosso lado só porque a gente pensou. E aí a biblioteca, a bibliografia, a quantidade de livros que nos dão exemplos sobre isso, né? Desde romances e histórias, tudo que nos falam sobre... Você está pensando, você não sabe por quê, que você está daquele jeito, não sei o quê. É por conta do teu pensamento atraiu a espiritualidade que está vibrando naquela sintonia ali com você. E aí gerou o quê? Aí você está com mal-estar, você está com problema, está pesada, está... Tudo começou por conta do teu pensamento e das tuas palavras. A boca fala do que está dentro do coração. Com nossas palavras, podemos nos condenar ou confessar. Por isso, precisamos aprender a ter muito cuidado com as nossas palavras. Com certeza. Quantas vezes vocês não sabem quantos casos de uma pessoa que se condenou, ela está ali, então, aí daqui a pouco ela cutuca alguém, fala alguma coisa e ela se condena. Ou então ela está concordando com a pessoa, mas daqui a pouco ela deixa uma palavra escapulir e vai se condenar. Ela não estava concordando é nada com o que você estava falando ali com ela. Então, as nossas palavras, muitas vezes, elas com certeza, elas vão nos condenar. Ou também, é muito bacana, porque muitas vezes com as nossas palavras, nós podemos confessar e confessar coisas maravilhosas. Podemos confessar nossos sentimentos, nosso amor, confessar nosso perdão, confessar, sabe, as dores da nossa alma. Então, também podemos confessar coisas maravilhosas. Mas as coisas que saem da boca vêm do coração e são essas que tornam o homem impuro. Isso aqui, ó, também é Mateus que está escrito lá.
Mas as coisas que saem da boca vêm do coração, e são essas que tornam o homem impuro, pois do coração saem os maus pensamentos. E daí geram, por conta dos maus pensamentos, os homicídios, os adultérios, as imoralidades sexuais, os roubos, os falsos testemunhos, as calúnias. E essa lista, parei por aí, porque você vai justamente já não atrair. Chega, já está muito bom ali. Gente, é realmente assim, coração, sentimento, palavra. E aí a gente pode, tanta coisa por causa de palavras... Você pode levar pessoas a cometerem coisas ruins, incentivar pessoas a fazerem o mal. Tanta coisa realmente ruim pode vir por conta aí das palavras. Existe um poder imenso nas palavras faladas, mas poucos têm consciência dele. As palavras devem ser consideradas os alicerces, a base daquilo que construímos na vida. Usamos palavras o tempo todo e raramente pensamos no que dizemos e como falamos. Como prestamos pouca atenção à nossa escolha de palavras, a maioria de nós fala com muito, muito com negativas. As palavras e frases que você emite são extensões de seus pensamentos. Preste atenção no que fala. Se estiver usando palavras negativas, modifique-as. Eu vou emendar porque o outro tem a ver com isso. O mal não merece ser mencionado em nosso dia a dia. As palavras negativas não merecem ser ditas. Os pensamentos distorcidos e errôneos não devem ser transformados em palavras. A maioria de reclamação, a mania de reclamação, o péssimo hábito de falar mal dos outros, os comentários negativos a respeito de tudo, a ironia, nossa, conviver com pessoas irônicas é terrível, o sarcasmo, o deboche, são atitudes manifestadas em palavras que não merecem ser articuladas. E a gente vai ver isso também muito, mas muito no nosso dia a dia. Palavras negativas. Tem época, o Brasil, então, naquela época agora das eleições, ninguém aguentou aquilo, né, gente? Pelo amor de Deus, o que foi aquilo, aquela enxurrada? Era só coisa negativa. Por onde você olhasse, ia para o Facebook, ia para o Instagram, para o jornal, para a televisão. Nós passamos, assim, por meses... onde parece que a única palavra que saía da boca das pessoas eram palavras de pessimismo, palavras negativas. Tivemos, graças a Deus, agora deu uma ligeira diminuída nisso daí, mas a gente tem que tomar muito cuidado, porque as palavras negativas, elas são muito ruins. O mal existe? Existe. Mas a gente não pode ficar falando do mal o tempo todo, pensando no mal e falando do mal o tempo todo. Você conhece alguém com mania de reclamação? Se você observar as pessoas bem-sucedidas em qualquer área de atuação, irá constatar que raramente elas reclamam de alguma coisa. As pessoas que se destacam por sua inteligência, por sua importância, por suas atividades, pela seriedade com que se dedicam ao que fazem, as pessoas que você pode considerar boas são pessoas que não costumam reclamar. Os bem-sucedidos, aquelas pessoas que você olha e diz, nossa, que pessoa bacana, que você se espelha nela, que você diz, gostaria de ser como aquela pessoa, que te atrai, que você quer estar próximo. Reparem que são pessoas que não estão nesse mundinho de reclamação, de só ficar reclamando, reclamando. E também todos nós conhecemos gente, né? Que na minha infância tinha um desenho animado que era um tal de ó céus, ó vida, ó azar. Acabei de dizer minha idade, mas o cabelo branco não nega, então eu posso falar. Então tinha aquela coisa, sabe? Não me lembro mais do nome do desenho, mas era uma coisa assim de ó céus, ó vida, ó azar. Era um personagem que ficava naquilo. Então, realmente, temos que prestar muita questão nisso. Mas essa palestra que você está dando é espírita? Gente, só
é, só é. A gente tem que pensar que se justamente toda a nossa palavra, nossos pensamentos vêm do nosso coração, tudo isso está ligado com a nossa espiritualidade. Quem é que reclama? Quem é que acha tudo ruim, tudo difícil, tudo injusto e cansativo? É, na verdade, gente, quem menos faz. Quem mais reclama é quem menos faz por si só, por si próprio. É um duplo engano, pois um erro alimenta o outro. Quando você fica reclamando, você simplesmente acha que está reclamando, que está fazendo alguma coisa. Ah, eu estou reconhecendo os meus erros, eu estou... Não, não adianta você ficar nesse ciclo vicioso. A falta de ação positiva provoca a sensação de impotência, que leva à reclamação. Aí a coisa vai se repetindo, vai virando um ciclo. A reclamação continuada forma o clima propício para a insegurança e a revolta, que mais e mais dificultam a ação. Então, não adianta vir para a palestra, não adianta rezar, não adianta vir para centro espírita, se não mudar o pensamento, se não mudar a ação, se não parar de ficar reclamando que a vida está horrível, que tudo você é só azar, que está tudo horrível, sabe? Porque isso só vai criar esse ciclo vicioso e que você vai continuar reclamando, aí você vai estar cada vez mais para baixo, porque você atraiu a espiritualidade negativa, porque você atraiu uma energia ruim, e você não vai sair, simplesmente não vai sair desse ciclo daí. Quem vive reclamando se habitua a isso e defende esse péssimo hábito como um direito perante as supostas mazelas, as coisas ruins da vida. De tão viciados em reclamar, consideram a reclamação um desabafo. Não estou reclamando, só estou desabafando. Acreditam que precisam reclamar, fazer do desabafo uma válvula de escape para a pressão do dia a dia. Gente, eu estou só reclamando porque se eu não reclamar, eu vou ter um infarto, eu vou explodir, eu vou ter um derrame. Por isso que eu estou reclamando, e daí não sai disso, né? Aí não percebem que é o próprio costume de reclamar que cria essa pressão. A pressão formada em suas mentes pela prática reiterada da reclamação, ela tende a aumentar cada vez mais num círculo vicioso de desalento e revolta com a vida, como se tudo fosse amargo, trabalhoso e complicado. O país ainda está vivendo uma crise e um monte de pessoas gostam de ficar nessa coisa. Ah, é a crise, não tem oportunidade, não tem trabalho, não tem isso, não tem aquilo, por conta da crise, da crise, da crise, e aí não sai disso. Quando estiver com outras pessoas, preste atenção também no que elas estão falando e como falam. Repare que muita gente vive na base do eu deveria. São pessoas que ficam imaginando por que não conseguem sair de situações desagradáveis. Elas querem controlar coisas que não podem controlar. Bom, daí vem, vou dar exemplo meu mesmo. Eu sou uma, não tem jeito. Eu fiz duas faculdades, administração e hotelaria, e até muito poucos dias atrás, até muito pouco tempo, eu vivia reclamando. Eu deveria ter feito nutrição, eu deveria ter feito veterinária, e carreguei um peso disso comigo. Ao invés de eu agradecer a Deus, Deus, eu tenho duas faculdades, obrigada, Senhor, quantas pessoas não tiveram nem a possibilidade de estudar. Eu passei a minha vida reclamando que eu deveria ter feito outra faculdade. Passei a minha vida reclamando. Eu deveria ter terminado aquele curso de violão que eu falei, acho que o professor me traumatizou um pouquinho. Mas eu deveria ter terminado aquele curso de violão. Eu comecei gaita, deveria ter terminado a gaita. Ano passado eu comecei um curso de russo. Paguei um ano, fiz 3 aulas. Eu deveria ter terminado o curso de russo. E por aí vai. E eu garanto que não sou só eu. Todo mundo fica, às vezes, muito preso nessa coisa do eu deveria. Outra expressão que precisa ser removida da fala e pensamento é tenho de. Se você conseguir aliviar esse peso, vai aliviar muito a pressão
que impõe a você mesmo a usar essa expressão. Em vez disso, comece a falar escolho. A palavra escolher pode dar uma perspectiva completamente diferente da sua vida. Eu não estou falando eu tenho que acordar, eu tenho que trabalhar, eu tenho que tomar banho. Não é isso. Mas sabe aquela pressão que a gente bota na gente mesmo? Eu tenho de emagrecer. E aí você entra num desespero porque você tem de... Não, eu escolho emagrecer. Muda tudo. Entendeu? Então, são inúmeros os exemplos que cada um, essa noite, vai refletir. O que, que eu estou me cobrando de que eu tenho de? E, na verdade, eu posso começar a optar por eu escolho fazer isso ou fazer aquilo. Comece a prestar atenção às palavras que costumo usar. Se perceber que repete a mesma expressão 3 ou 4 vezes, anote-a. Isso é um de seus padrões de pensamento. Alguns desses padrões serão positivos e capazes de lhe proporcionar apoio, mas certamente alguns serão negativos que só o estão prejudicando. É aquela história. Eu estou tão cansada para acordar, para começar a correr. Eu estou tão cansada para começar a estudar uma coisa nova. Estou tão cansada para sair de casa para procurar um emprego, porque já me fecharam a porta 10 vezes. Então, você bota aquela expressão, eu estou tão cansada, ou então uma que também é muito conhecida de todo mundo, eu não consigo. De vez em quando, boto um computador na minha frente, só em olhar eu já começo, eu não consigo. Eu não consigo fazer isso, eu não boto, eu pego celular novo, como eu detesto celular novo, gente. Eu não consigo me adaptar a esse celular novo, eu não consigo, gente, também é um veneno que temos que prestar muita atenção nisso. Agora, para o do livro, o EAD, que é o Estudos Avançados da Doutrina Espírita. Vem lá, os ensinamentos de Jesus são palavras de vida eterna, porque consagram a verdade, são verdadeiras, atendem às necessidades e aos anseios de todos, nos trazem paz, tranquilidade e nos transmitem estabilidade nas coisas da vida terrestre. São eternas porque transmitem simplesmente o código moral de Jesus. A palavra vibra no alicerce de todos os males e de todos os bens do mundo. Falando, por exemplo, um professor. Imagina como é que ele não entra na mente dos seus aprendizes, dos seus alunos. E tantos outros exemplos que a gente tem. Jesus falou, como eu falei ainda há pouco, e simplesmente o Evangelho surgiu. O verbo é plasma, ele é molde. Plasma é molde da inteligência, fio da inspiração. O verbo é a palavra, tá? Da inspiração, é base da escritura. Tudo o que falamos vem da nossa inteligência. Emmanuel, que escreveu isso na Seara dos Médiuns. As palavras do Cristo são de vida eterna porque são verdadeiras. Rodeiam-te as palavras em todas as fases da luta e em todos os ângulos do caminho. Frases respeitáveis que se referem aos teus deveres. Todos nós somos cheios de deveres. Verbo amigo, palavra amiga, trazida por dedicações que te reanimam e te consolam. Sempre temos palavras amigas para nos reanimar, para nos consolar. Sugestões de variadas origens. São prelações, são coisas que a gente escuta, discursos valiosos, mensagens valiosas. Aproveita as palavras que te mostram as obrigações justas que a gente tem aqui encarnados nessa vida e te ensinam a engrandecer a nossa existência. Preste atenção nas frases que te acordam para a luz e para o bem. Não é eles, está errado, é ela. Elas, as palavras, né? Podem te penetrar o coração através de um amigo, de uma mensagem ou de um livro. A palavra vem de qualquer lugar. A palavra vem de uma pessoa, a palavra vem de um livro, a palavra vem de uma música,
a palavra, vem de uma mensagem que você lê. E nesse mundo nosso de Instagram, de Facebook, nossa, quantas mensagens, quantas palavras, quantas coisas, vídeo no YouTube, o mundo está aí despejando. Cabe a nós escolher e selecionar o que, que a gente quer ver, que palavra que a gente quer deixar entrar na nossa mente. Retém contigo as palavras da vida eterna, porque são santificadoras do Espírito, na experiência de cada dia e, sobretudo, o nosso seguro apoio mental nas horas difíceis das grandes renovações. Todos nós passamos por renovações, da hora que nascemos até o nosso último suspiro, e o que dirá das renovações de encarnação e incarnação. Então, a palavra, ela é um apoio para essas nossas renovações imensa, imensa, porque ela está justamente em todos os lugares. A linguagem do Cristo, muitas vezes, era indecifrável e estranha. Até porque todo mundo sabe que Jesus adorava falar, né, aquelas parábolas. E aí, imagina naquela época, gente. Só seguindo aqui. A linguagem do Cristo, muitas vezes, era indecifrável e estranha. Muita gente escutava aquela boa nova, mas seus ensinamentos não lhes penetrava a alma. Eram ensinamentos diferentes. No mundo, como a gente sabe, que quando Jesus veio, que era muito meio que pão, pão, queijo, queijo. Imagina você falar, bateu aqui? Estão aqui, entendeu? Me feriu? Eu vou te dar amor. Imagina como era difícil naquela época, sabe? Ter esse tipo de lição. Ainda mais ele falando em parábolas, entendeu? Existem livros inteiros só das parábolas de Jesus. Imagina o nó que não devia dar. Quando a gente vai para os estudos no Centro Espírita, para estudar essas parábolas, a gente lê a primeira vez é uma coisa. Quando a gente senta no centro e a gente marca. Eu, então, vou riscando, rabiscando, anotando. Quando começam a explicar as parábolas, tanta coisa, tanta luz nova que vai surgindo, tanta coisa a mais que os palestrantes vão dizendo que a gente não percebeu, que estavam nas mesmas palavras que você leu duas, três vezes aquela parábola. E quanta coisa boa que surge. Ih, agora mudou diferente, subiu. Só. Eita, o que está acontecendo aqui? Vamos lá. Tá cheio de vontade. Adoro o computador quando tem vontade própria. Gente, como é bom quando um computador tem vontade própria. A minha impressora é assim, eu peço, imprime. Meia hora depois ela pensa em me ouvir, entendeu? Uma hora depois ela diz, vou imprimir, vou atender teu pedido. Nós estamos aqui naquela a linguagem do Cristo. A linguagem do Cristo. Agora mais um, essa é a 20, agora vamos para o 21. E agora vou mudar para 22. Voltou ao normal, né? Isso. Tá vendo? Então, retém contigo as palavras. Isso já foi. Umzinho só. Até hoje, muitos gostam de ler o Evangelho. Mas como creem pouco, fica com você, que melhor ainda. Mas como creem, ele é TI, gente, marido TI é uma maravilha, vamos, a gente entrega lá para ele. Até hoje, muitos gostam de ler o Evangelho, mas como creem pouco no socorro celeste, nas horas de amargura, duvidam, reclamam. Chegou? Não. Reclamam, está ali, reclamam. Não podemos esquecer, não? Tá. Não podemos esquecer do valor da palavra no processo da comunicação e do relacionamento humano. Está sempre sujeita à intenção de quem a pronuncia. Harmonizar ou degradar. É força poderosa porque ela plasma, ela molda as ideias transmitidas pelo pensamento.
a palavra, é vigoroso fio da sugestão. É porque ela... E por que que ela... recolhemos ensinamentos dos grandes orientadores da humanidade. É aquilo que eu falei. Através da palavra, que a gente vai aprender tanta coisa que a gente viu, que a gente citou aqui, Buda, Gandhi, nossa, Chico Xavier, tantas pessoas, tantas coisas. É importante saber falar, mas é importante também saber ouvir. Nossa frase semeará bálsamo ou veneno, paz ou discórdia, treva ou luz. Nós devemos ser prudentes e jamais descuidar da palavra na nossa conduta, mesmo sendo apenas aprendizes do Evangelho como nós somos. Não adianta dizer, ah, eu estou só aprendendo nessa encarnação, estou só aqui aprendendo, mas a gente tem que estar muito preso a isso. As palavras da vida eterna simbolizam o Evangelho de Jesus, uma fonte abençoada que aponta diretrizes seguras que devem nortear o nosso aprendizado justamente na nossa escala evolutiva. Tudo isso que a gente está aqui, está fazendo, o nosso grande objetivo, nós que estamos aqui, que acreditamos na doutrina espírita, que somos espíritas, qual é o máximo do que a gente quer? A nossa evolução espiritual. Então, se a gente pensa em palavra, em pensamento, em coração, em isso, em aquilo, tudo, na verdade, tem uma finalidade lá, que é a nossa evolução espiritual. Então, sigamos a lição do amor, falemos de amor. Jesus indicou a estrada e seguiu-a, pregou a fé e viveu-a, induziu a coragem e demonstrou-a em si mesmo, expôs a necessidade do sacrifício pessoal e ele, mais do que ninguém, sacrificou-se, exaltou a beleza do verbo dar e deu sem recompensa. Engrandeceu a confiança no Pai e foi fiel até o fim. A grande palavra, a grande mensagem de Jesus foi ser fiel a todos os ensinamentos de Deus. Então, agora, o próximo é bem rápido porque é exatamente um resumo. Um dos maiores e mais impressionantes poderes que a maioria de nós temos é a palavra, é a fala. A palavra ela pode levantar ou derrubar, agradar ou desagradar, emocionar ou irritar, trazer para perto ou afastar, pode ser mel ou fel, tanto para quem ouve como para quem fala. No momento, ela exprime toda uma paixão, todo um amor, ternura, admiração, respeito, mas no outro, se a gente vacilar, se a gente bobear, a palavra ela acaba exprimindo raiva, rancor, ressentimento, inveja. A palavra, ela não é independente. Ela está sempre atrelada ao tom da voz, à emoção colocada, à respiração, ao ritmo em que é dita, ao olhar, aos gestos. E quando ela é falada em sintonia com tudo isso, vem carregada de um poder muito grande, tanto para o bem, mas também temos que prestar atenção, como para o mal. É uma forma de energia fortíssima. E aí... Tem alguns centros espíritas que chegam a trabalhar sobre autoconhecimento. Fazem cursinho mesmo, no próprio centro espírita, de autoconhecimento. Porque é fundamental para tudo isso aqui que eu falei, se eu me conhecer. Quanto mais eu estudo, eu leio e eu procuro me conhecer, eu vou dominar, eu vou saber quais são as minhas fraquezas, quais são os meus pontos fortes, os meus pontos fracos. Com o autoconhecimento, eu vou me conhecer, então eu vou poder me policiar mais e eu vou poder saber o que, que eu vou falar, o que, que eu penso, me controlar na hora que eu já sinto que eu estou saindo, por exemplo, do controle, que eu estou me irritando. Quanto mais eu me conhecer, tudo isso que a gente falou aqui esse tempo todo da palavra vai ser melhor. Então, o auto... Peraí, vou ler. O autoconhecimento tem a ver com olhar... Conseguindo ter a ver com olhar para dentro, com o silêncio. O autoconhecimento tem a ver com olhar para dentro, com o silêncio, com a coragem de lidar com as nossas próprias emoções. Todos nós
Somos um poço de emoções. Emoções boas, emoções alegres, emoções tristes. Então, quanto mais a gente se conhece, mais a gente conhece as nossas emoções, mais a gente vai poder se controlar. Tá com aquela vontade de brigar. Se eu me conheço, eu já sei que esse assunto não vai dar certo. Não vou nem começar, porque eu sei que eu vou me desequilibrar, vou falar o que eu não quero, não sei o que lá. Eu, por exemplo, sou mestra. Se eu ficar muito nervosa, eu vou rir. Eu sou capaz de dar uma notícia triste rindo. E se eu quiser falar uma coisa extremamente importante, eu vou preferir escrever, porque eu sou uma manteiga derretida. Eu choro, não vou conseguir falar nada, vou chorar, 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 chorar. Então, se a coisa for muito importante, eu prefiro, às vezes, me preparar e escrever, porque eu sei que vou desatar a chorar, não vou conseguir falar. Então, quanto mais eu me conheço, melhor vai ser a minha palavra, a minha comunicação, tudo isso. Então, outra coisa que eu aprendi é o poder do elogio, das coisas boas. Tive uma amiga extremamente apaixonada por um rapaz, um segundo relacionamento, 2 meses, aquela paixão, aquele amor. Ele saiu de moto e nunca mais voltou. Morreu num acidente. E é horrível a gente pensar nessas coisas, mas a verdade é que a gente precisa aprender a elogiar, a dizer eu te amo, a falar o máximo que a gente pode, coisas boas, viu uma coisa bacana, elogia, fala, e sabe o máximo que a gente puder realmente. Maridão sabe que eu falo, eu te amo toda hora para ele. Então, sabe, diga o mesmo, porque isso é muito importante. E outra coisa é justamente esse hábito de elogiar. Eu elogio mesmo, acho fundamental elogiar. Bom, eu vivo num mundo que eu sei que é um pouquinho diferente, porque eu trabalho com casamentos. Então, o meu mundo é de amor. Tá? Eu celebro casamentos. Quem não quer casar com um padre ou um pastor evangélico, casa comigo celebrando. E eu sou organizadora de casamento. Nós chamamos de cerimonialista. Aqui em São Paulo, vocês chamam de assessora. Então, o meu mundo é só amor. Mas também é importante a gente saber que a gente não pode apagar. Não é porque o meu mundo, eu só vivo com noivas, aqui com aqueles olhinhos apaixonadas, só a gente falando de amor, é só amor. Eu vivo num mundo que tudo meu é em torno só de amor. A gente não pode também ficar cego para os problemas da vida, para a realidade, para as coisas que estão acontecendo. Mas eu optei por dar ênfase em tudo que está ligado ao amor, ao bem, ao bom. Então, eu escolho. Acabou Rede Globo na minha vida há muitos anos, entendeu? Eu escolho não ver novela, porque aquele mundo de novela não é o meu mundo, não, gente. Aquela família que as novelas retratam, aquilo nunca pertenceu ao meu mundo, da minha família, dos meus amigos, de nada. Aquilo ali não existe para mim. Então, eu seleciono o filme que eu quero ver, a música que eu quero ver. Eu vou para um baile funk, pegar que energia, atrair o quê para mim? Então, eu seleciono tudo, porque eu escolhi o amor. E falar mal, graças a Deus, realmente, eu estou conseguindo, nessa encarnação aqui, dar uma policiada, até talvez por eu viver num mundo assim, tão só de amor, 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 graças a Deus, estou conseguindo tirar bastante isso aqui de mim. Bom, chegamos no geralmente, não sei o quê, vamos lá. Não. Geralmente não temos ideia do poder e do efeito que as palavras têm em nossa mente e no nosso corpo. Desconhecemos o que acontece aos outros quando as pronunciamos. Quando uma pessoa diz a outra, você é formidável, inteligente, forte, etc., a receptora sente alegria e até uma certa exaltação. Sabemos que quando sorrimos, estamos também liberando o hormônio da endorfina. E esse hormônio ele é produzido pela glândula hipófise e é maravilhoso. Então, é muito importante também, se a gente puder tentar se policiar, para ficar sorrindo, porque também é uma forma da gente estar demonstrando a palavra, às vezes a palavra não dita, mas o sorriso, às vezes, um belo sorriso é uma palavra. É muito importante. E já ao contrário, uma pessoa que está sempre criticando, falando mal, ela está eliminando, ela está liberando no organismo dela o hormônio da adrenalina. Tem aquela adrenalinazinha legal, que você está lá fazendo exercício, te deixa agitado, com uma boa
caminhada, uma corrida, uma boa bike, não sei o que lá. Mas, na verdade, essa adrenalina em excesso, tanto que tem pessoas que falam, né, que são viciadas naquela adrenalina. E, geralmente, o que, que acontece com a maioria? Perde o controle, né, e começa a querer mais e mais e mais e mais. E a gente sabe que aí a gente tem um grande problema nisso. Então, use frases positivas, e principalmente quando você se referir, não só aos outros, mas quando você se referir a si mesmo. Isso é muito importante. Um provérbio tibetano diz que as palavras, elas não têm pontas, nem corte, mas as palavras podem ferir o coração de uma pessoa. Então, precisamos nos conscientizar que as palavras têm poder criador, e devem ser utilizadas sabiamente. Por meio das palavras que escrevemos ou pronunciamos, estamos estabelecendo continuamente um padrão vibratório. Em virtude dessas forças vibratórias e da lei da sincronicidade, da atração, quando uma pessoa escreve ou fala alguma coisa, começa a atrair aquela situação similar para ela. Cada palavra que pronunciamos, estamos exercendo uma ação na nossa vida pessoal. E aí, mais uma vez, lembrando que, principalmente no mundo espiritual, essa atração, ela realmente vem para a gente totalmente. O verbo cria imagens vivas. Chegou? Chegou. Que sincronicidade perfeita. O verbo cria imagens vivas, que se desenvolve no terreno mental, a que são projetadas, produzindo consequências boas ou más, segundo a sua origem. Essas formas naturalmente vivem e proliferam, e considerando-se a inferioridade dos desejos e aspirações, essa frase, cheguei a sublinhar aqui no meu, das criaturas humanas, muitas coisas ruins acontecem. E a gente sabe que, mais uma vez, estamos encarnados nesse planeta, nesse mundo, e aí a gente acaba tendo desejos de coisas que não são as melhores. Muito cuidado quando a gente rezar, quando a gente pedir para Deus, Deus, me dê isso, me dê aquilo, por favor, eu quero... Entendeu? É muito importante a gente prestar atenção, porque a gente, os nossos desejos, muitas vezes, não são a vontade, tudo a seu tempo. O nosso tempo não é o tempo de Deus, sempre. E, sempre não, acho que a maior parte... É, sempre, né? Eu acho que nunca a gente está tanto assim em sincronia, não. Então, muito cuidado com os nossos desejos. Isso é muito importante. E quem disse isso foi André Luiz, em Obreiros de Vida Eterna. E também temos no outro Obreiros de Vida Eterna, para terminar, ele fala muito também sobre oração. E aí é a partezinha que eu queria ter. Quantos minutos que eu tenho? Zero. Então, para terminar, a oração, gente. Se tem palavra que tenha poder, se tem uma hora em que a palavra é tudo, é a oração. Devemos rezar ao acordar, devemos rezar durante o dia, devemos rezar antes de dormir, devemos tentar, porque isso realmente é um escudo, é uma bênção na nossa vida. Então, não tem palavra. E não precisa ser aquela oração decorada de um Pai Nosso, de uma Ave Maria, não que não seja bom, são maravilhosas, mas é a palavra, é a oração de você ajoelhado, você na cama, você no chuveiro, Deus, agradeço por esse dia de hoje, obrigada no Pai por isso, por aquilo, com aquela força, com aquele amor no coração, e você ali falando aquelas palavras para o seu anjo de guarda, para Deus, para toda a espiritualidade que está ao seu redor, todos os mentores. Então, uma das melhores formas de usarmos a palavra que eu quis deixar para o final é justamente a oração. É isso. Tá bom? Muito obrigada, gente.